complicado esse começo, né, cara? Porra, tá se filmando isso? Eu vou pegar as melhores partes. Os erros. Os erros de gravação. Pega os erros de gravação dele. Vai. Eu errei no final, olha, né? Ele é mais rápido. Fazer tudo? De novo? Ah, pode ser do 2 oitavos. Bota no começo aqui, deixa eu ver como é que ficou.
fazer aqui, ó. Prata, papas, papas. Isso. Vagabunda, né? Cai de boca aqui, ó. Não fala mais. Não trouxe.